Ai. Vou deixar. Foi do lado direito, não é do lado esquerdo. Vai para o outro lado, vai não. Vai não. Este é amigo, este companheiro de Manuel Costa, esse amigo. Este já veio ano passado. Já. Estragou aqui o Jeep, um dia a seguir já estava na oficina. Trabalhar na oficina, um dia Alô? Vai subir. Ele tem um curso de parada. Cuidado. Ele tem um curso de parada. Tá bom.
sorte. Tirou o pé. Ai, carai, seja amiguinho do aço, bruto. Só cara, ali, fez buraco. Bruto do aço, amiguinho! Amiguinho, cá, bruto, moço! Aqui, mano. É para quando tiramos a fotografia, vês qual é a matrícula? Já, yeah, já. Yeah. Não está a sacar cavalada. Por acaso não tinha reparado, só vi agora quando ele sacou o cavalo mesmo. Já, vai ser dia que eu vá. Não, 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 não,